Fala aí galera, beleza com vocês? Ômega aqui trazendo mais um vídeo, mais um episódio de Nasmo Level Gold Chrono Nepo pra vocês. O nosso Nasmo Level de 3DS, né? O antecessor do Garak. O Garak que já teve uma série concluída aqui no canal, fez sucesso, então bora fazer do seu antecessor, que é o Chrono Stone, e não ficar atrás, cara. O Chrono Stone tem uma história bem legal e eu acho que envolve, hein, a maioria dos fãs de Nasmo Eleven, beleza? Estamos então no nosso episódio número 5, né? Episódio número 5 aí que veio depois do 4, obviamente, né? Mas falando aí o que aconteceu no 4, vocês viram que o Tsurugi Yuichi defendeu, né? Devolveu o futebol ao Tsurugi Kyosuke. E no começo do episódio de hoje, vamos conferir se tudo tá como era antes mesmo. Né? Se o Tsurugi Kyosuke está mesmo no clube de futebol da Raymond, onde ele nunca deveria ter saído, né? Mas ele saiu, ele não jogava futebol, né? Naquele mundo paralelo, enfim. Consertamos, será? Acho que sim, né, cara? Acho que a gente consertou, a gente fez tudo certinho. Derrotamos o Protocolo Omega numa expressiva goleada de 7 a 0. Eu me lembro muito bem, né? No último vídeo, vencemos o Protocolo Omega do Arpha por 7 a 0. E até onde eu sei, essa foi a gota d'água para o Eldorado. Pelo jeito, o Arpha foi despedido da corporação que tenta apagar o futebol da história, né? Beleza, chegamos então no clube de futebol da Raymond, né? E o Tsurugi Kyosuke está aí normalmente. Né? Ele está então como se nada tivesse acontecido. Ele está como membro sim do clube de futebol da Raymond. E aí o Tsurugi conversa aí com o povo, né, que está sabendo da história, que é o Shinsuke, o Shindo e o Tema, né? E o povo fica feliz, obviamente, né? Eles estavam bem tristes pelo Tsurugi Kyosuke não jogar futebol. Além do mais, o Tsurugi é bem amigo do Tema e vice-versa, né? Enfim, além de ótimo jogador, eles são amigos, né? Enfim, e aí o Tema, ele lembra do Yuichi, né, e acaba perguntando pro Tsurugi aí como tá o irmão dele, né? Pra quem não sabe, o irmão dele não joga futebol de verdade, ele é apenas não, ele não pode jogar porque ele é paraplégico, né? Ele sofreu um acidente, etc. E aí chegou o diretor, né, o diretor da escola, que é o Hirai, e ele vem fazer um comunicado pro pessoal que o futebol está proibido no Japão, é isso aí. Segundo o primeiro-ministro, né, do Japão, que é o Zaizinho Souski, né, para quem não se lembra, é o pai da Touko, né, criou então uma lei aí que proíbe futebol, ou seja, o clube de futebol da Raymond está abolido no momento. サッカー禁止令か。さすがはプロトコルオメガ2.0。見事だ。よくやった、ベータ。アルファとはレベルが違うようだな。ありがとうございます。期待しているぞ。これからも着実に成果を上げるのだ。わ かりました。Galera, aí apareceu então a Beta, né? A Beta que é uma nova integrante aí do Protocolo Omega. Na verdade, não, cara. Na verdade, a Beta é a substituta do Arpha, né? Seria aí a jogadora que vai tomar o lugar do Arpha, dando início então ao Protocolo Omega Nitten Zero, né? Ou 2.0, enfim. Então temos aí a Beta como a sucessora do Arpha, né? Óbvio, é Arpha e Beta. Enfim, cara, é como se fosse o A e o B, né, no alfabeto grego, então tem toda uma sucessão mesmo da Beta, tem toda uma lógica da Beta ser a sucessora do Arpha, né? Enfim, e aí o pessoal vai explicar, né, que possivelmente essa proibição do futebol tem a ver com a partida que aconteceu um mês atrás entre os representantes do Japão e os representantes da América, né? Ou Estados Unidos, enfim, chamem o que vocês quiserem. Mas há uma controvérsia aí, porque, segundo o Tema, essa partida foi 3-2, né? Foi uma grande partida de futebol. Ele e o Shinsuke, né? E o Shindo também. Mas o resto do pessoal ali, principalmente o Amagi e também a Otonashi, né? Elas falam
falam que a partida foi 10-0, cara. Foi 10-0 para o Japão. E teve muita violência no meio da partida, enfim. Teve uma controvérsia, então, sobre a partida em si, né? E sobre o placar também. Que um fala que foi 3-2 para o Japão e outro fala que foi 10-0 para o Japão. Enfim, e aí eles vão então colocar na mesa mesmo essa controvérsia, né? Ou seja, mano, dois fatos aí, né? Um presenciou um 3-2 e outro presenciou um 10-0. Tem alguma coisa errada, né? Tem alguma coisa errada. E aí o Wandaba, né? O craque, o Wonderbot aí, ele vai então suspeitar de uma interrupção, né? No tempo, ou seja, Produto Colômbia possivelmente agiu nessa partida, né? Foi a hipótese que ele criou ali no momento, depois que ele encontrou essa situação aí bem, bem estranha, né? Pô, não pode ter um 10-0 e um 3-2 pra uma mesma partida. Então, possivelmente, foi uma ação do Proto Colômbia, né? E no caso, o Nitenzeiro, né? A evolução do Proto Colômbia. O normal não existe mais, né? O Arfa foi despedido, segundo a Beta. Beleza. Vamos aqui no telão, então. Sei lá, eu acho que agora vai chegar o Dr. Arno, né? Beleza, vocês estão vendo aí, né? O Shinsuke e o Tenma estão vendo lances então da partida, né? Estão vendo meio que um VT, né? Um compacto. E lá mostra, né? Lá mostra os jogadores do Proto Colômbia substituindo os jogadores dos Estados Unidos, do Japão, perdão, né? E batendo, enfim, um jogo muito violento, né? Onde tinha cartão vermelho, os jogadores continuavam jogando. Era absurdo, né? Absurdo. E possivelmente foi por causa dessa partida aí que a lei de proibição do futebol foi criada. Beleza? O Tenma também fala, né, que possivelmente foi o Proto Colômbia. Mas os malucos também é muito burro, né? Tipo, dá pra ver na partida, no VT ali, que os jogadores são do Proto Colômbia, né? Nenhuma partida, né? Nenhum jogador ali é do Japão de fato. Beleza. E o Shindo pergunta, né? Por que a gente não sabe desse resultado? それは歴史会社の中にいたか、外にいたかの違いだよ。アルノ博士、知ってる人？クロスワードアルノ博士じゃ。よろしくな。アルノ博士、どうしてここに？E aí chegou o doutor Arno, então, né? Cientista, hein? Da época do FEI, né? Ele vai chegar pra tirar as dúvidas do pessoal. Quanto a essa teoria aí, essa situação que a gente está vivendo de mundos paralelos, etc., de tempos paralelos, né? Enfim. Aí ele vai explicar, né? Ele vai explicar direitinho, acho que vai ter agora uma explicação melhor dele, né? Ele vai fazer aquele videozinho lá, igual no anime, né? Então, enfim, eu que vou fazer o papel dele, né? Eu que vou explicar para vocês, já que não tem legenda, então eu vou ter que meio que dublar o que ele tá falando, né? E aí ele fala então que vai passar as imagens da cabeça dele pro telão, né? E aí ele vai explicar que tem uma linha normal, né, do tempo, a original, e aí acontece uma interrupção, né? Interrupção é aquilo que muda a história, né? E a partir disso são criadas duas linhas do tempo paralelas, né? Que a gente chama de paralelo-ardo, né? Ou senão mundo paralelo. Tem a da história original e tem a história modificada, né? Mais ou menos isso. E aí depois o pessoal vai continuar perguntando, né? Porque a gente não tava na época do jogo contra os Estados Unidos, né? Que foi 10-0, porque a gente só sabe da outra partida que foi 3-2. E aí mais pra frente ele vai explicar, né? Mas antes disso ele vai explicar aí que podem ser criados muitos mundos paralelos, né? E que com o passar do tempo, esses mundos paralelos podem se tornar apenas um, né? Se não houver mais nenhuma alteração. E aí agora ele vai explicar então por que o Shindo, o Tenma e o Shinsuke não sabiam da partida que foi 10-0 e sim da que foi 3-2. Foi porque eles estavam fora do mundo, né, onde aconteceu essa partida aí de 10-0. Eles estavam viajando no tempo para lá e para cá, né? Então por isso que eles não sabiam dessa partida que foi 10-0. Eles não estavam nesse mundo, eles estavam em outro mundo. É mais ou menos isso. E aí agora a gente vai ficar sabendo o que a gente tem que fazer para reverter isso aí, né? Que é óbvio que a gente vai ter que voltar no tempo para a partida entre esse Japão e Estados Unidos, né? E tentar vencer o Proto Colômbia que fez essa barbaridade lá naquela partida, né? E aí todo mundo fica meio desconfiado, né? Pô, voltar no tempo,
Bagulho estranho, né? É, realmente é estranho. Eu não iria. Mas enfim, o Tema falou: não, vamos lá, porque a gente tem que proteger o nosso futebol, tal, o nosso futuro, porque senão o futebol vai ser proibido pro resto da vida. Enfim, então o Tema vai fazer brotar aí um sentimento, né, pro pessoal viajar, então, junto com o pessoal que já tava viajando, né? Que era o Kraken, o Fei, o Shinsuke, o Shindo e o Tema. E aí tem a parte engraçada dessa cena aí, né? Que é quando novamente o Clark, o Andaba, ele vai achar, né? Ele acha que vai ser o técnico do pessoal na partida contra a próxima partida, né? Só que aí o pessoal logo se volta pro Endo, né? Que é o técnico original da Raymond. E aí ele faz aquela cara, né? Enfim, não tem muita graça. É engraçado até, mas é aquele só pra quebrar o gelo, né? Enfim. E aí o Arno ele vai perguntar, né? Pô, vocês têm um artefato? Tem que ter um artefato, né? Pra voltar no tempo e tal. E todo mundo fica: poxa, cadê o artefato? E me parece que aqui no game é o Sangoku, né? É o Sangoku? Isso, é o Sangoku, cara. Então tá aí já uma variação do anime, né? No anime, quem dá o ticket, né? O ingresso da partida entre Japão e Estados Unidos é o nosso querido Amagi, né? Nosso querido Amagi aí. Mas aqui no game quem dá é o Sangoku Senpai, né? Então, beleza, cara. É o Sangoku, então, que deu o nosso ticket. Que vai ser um ticket também pra gente voltar aí no tempo, né? Então, é o que o Clark tá falando. A gente vai voltar agora pra Time Machine, né? Time Machine aí, que é a caravana, né? Enfim, aquela caravana lá que voa, enfim, que volta no tempo. Que segundo o nosso Andaba, né? Foi quem inventou a máquina do tempo foi o Dr. Arno aí, né? O Crasoardo, enfim. Então, possivelmente ele tem um dedinho aí nessa caravana que volta no tempo, né? Deve ter um dedinho nisso aí. Beleza. Engraçado que a caravana tem que ficar também no estacionamento, né? Aí fala: vem esses caras chatos querendo batalha de futebol. Beleza. Fugir deles já. E vamos lá pra caravana. Vamos lá então. A gente vai colocar o ticket, né? O ticket que é o artefato. Então, pra gente voltar no tempo aí. Lá pra um mês atrás, né? Um mês atrás a gente voltou já 10, 11 anos atrás. A gente voltou 6 meses, 6 anos atrás, né? Que foi pra época do acidente com o Tsurugi Uchi. E agora a gente vai voltar um mês atrás. Quando a gente voltou 11 anos, a gente voltou lá pra época da criação do clube da Raimon, né? Enfim, vamos lá então voltar um mês no tempo pra partida contra não, entre Japão e Estados Unidos. Beleza, galera, chegamos então. Voltamos aí no tempo, né? Um mês atrás. Eu achei que ia ter alguma ceninha ali no buraco de verme, né? Wormhole aí, que eles falam, né? Que é o. Porque tem a Akane, né? A Akane fica bem feliz com essa parte e tal, mas deu uma cortada legal nessa parte que no anime. Ou no anime que é introduzida essa parte, né? Não é. Não foi cortada, foi o anime que introduziu essa parte. Eles viajando lá no buraco de verme, né? Uma surpresa pra todos os membros da Raimon, né? Tirando o Shinsuke, o Shindo e o Tema. Beleza, então, vamos lá pro Horiroro Stadium. Vocês conhecem já muito bem, né? Horiroro Stadium. No Garakuji tinha esse mapa aqui, onde a gente enfrentou aí todo mundo nas eliminatórias asiáticas pro FFI Vision 2, né? Que não era, na verdade, um FFI Vision 2. Mas enfim, conhecemos esse Horiroro Stadium com a palma da nossa mão. É. Vamos lá então. Pelo jeito a partida já começou, foi o que o Tema falou. É, galera, então a partida já começou e o Protocolo Ômega já entrou em ação, hein? Só vemos ali jogadores da América, sei lá, mortos, tá ligado? Mortos. Todo mundo tá no chão ali já, não aguentando mais jogar pelota. Será que tá 10? Será que tá 8? Acho que tá 8 a 0, né? Alguma coisa assim. Enfim, o Tema chegou então na parada. E o Tsurugi também. É, esse é o Protocolo Ômega, Tsurugi. Vamos lá. Acho que vai ter a apresentação da Beta agora, né? Eu acho que vai. Ah, antes o Fei identificou ali o Sphere Devis, né?
É, alguma coisa assim, enfim. É, que é aquela bola, né, que os protocolo ômegas têm. É, e no caso tá fazendo uma lavagem cerebral no pessoal da torcida, né? E aí vem a Beta. A Beta agora vai se apresentar. É, galera, então essa daí é a Beta, né? A Beta é a nova capitã do Protocolo Ômega. Muitos, assim, falam que a Beta é a personagem mais carismática do Inazuma Eleven Go Chronestone. Eu também acho, né? Realmente, ela, sei lá, ela é uma personagem única no Inazuma Eleven. É bem diferente do Arpha, cara, bem diferente do Arpha. Mas pra partida a gente comenta sobre a Beta, né? Porque a Beta, sim, vai acabar com o nosso time, né? Como ela já fez com os representantes da América. Mas tá passando aí, né, um flashback de como o Arpha e mais três jogadores do Protocolo Ômega foram despedidos, né? Devido aos seus baixos rendimentos, né? Ou baixo rendimentos. É, enfim. Concordância é zoado, é zoado. Mas beleza. É, então o pessoal foi despedido, né? E aí colocaram a Beta e mais três jogadores, né? Ou seja, realmente fizeram aí uma modificação no Protocolo Ômega original, criando então o Niten Zero, né? Que seria o 2.0. Beleza, vamos lá então conversar com a Beta. Provavelmente agora vai começar a partida, né? Já que o pessoal desafiou a Beta aí para uma partida, né? Já que temos que tentar mudar o passado mais uma vez. Será que a gente vai conseguir? A gente já conseguiu duas vezes, né? A gente conseguiu aí intervir na mudança que o Arpha ia fazer na criação do clube de futebol, né? Ele ia tirar o futebol do Endo, ou seja, ia fazer com que o clube de Daraemon nunca fosse criado. E também conseguimos salvar a história do Yuichi. Ou seja, conseguimos já salvar a história duas vezes. Será que da terceira vai ser diferente? Ou será que a gente vai continuar invictos? Vamos ver, cara, vamos ver. A partida então vai começar e agora com todos os membros da Daraemon. Isso que é legal, né? Tem até o Endo ali, tem a Midori, tem a Oi, tem a Akane. Enfim, o pessoal tá todo mundo, né? Então eu tô indo bem. Tá todo mundo então aí em campo. E agora vai começar a partida entre Protocolo Ômega Niten Zero e Raimon. Ou seja, né? Estados Unidos, ou representantes da América, contra Japão. Eu acho que eu vou narrar assim porque no anime, o Kakuma Pai, ele narra assim, né? Então vamos narrar assim, cara, eu acho melhor. Vamos lá então, representantes da América contra representantes do Japão. Lembrando que a Raimon está, né, está vestindo não, né? Mas enfim, eles estão representando a América, beleza? Então tá aí então o time da América, certo? Com o Sangoku no gol, o Kirino, a Mag, né? O Kurumada, tem o Matsukazatema, o Shinsuke, né? Aí tem o Nishiki, tem o Kurama, tem o Shindo, tem o Tsurugi, tem também o Fei. Beleza? E esse é o time da América. E tem o time do Japão, né? O time do Japão, que é o time do Protocolo Ômega, normal. E tem ali alguns jogadores diferentes, né? Tem o Ardo, tem o Dreamo também, enfim. Tem alguns jogadores diferentes, mas acho que os principais estão, né? Que é o goleiro Zanou, tem o Einamo também. A Orca também está no time. Então, tá tudo pronto já pra começar a partida. Recomeçar a partida aqui no Holyrood Stadium. O sucessor do estádio Futebol Fronteira, né, do Japão. Acho que você já deve ter percebido, né, que o Holyrood é meio que uma construção em cima do Futebol Fronteira, né, o estádio Futebol Fronteira lá da época do Endo. Beleza, começou a partida, né, pontapé inicial da equipe dos Estados Unidos. E aí o Dreamo, cara, o Dreamo já deu uma cotovelada ali na barriga do Fei, tá ligado? Já retomou a posse de bola, então, pra equipe do Japão. Vamos lá, então. O Shindo já começou a dar seus xiliques aí, falou que isso daí não é futebol. Enfim, realmente não é, né? Os cara vêm pra bater, tá ligado? É como se fosse um time formado por 11 peps, tá ligado? Esse é o time do Japão ou do Protocolo Ômega Niten Zero na partida de hoje. É uma equipe realmente formada por 11 peps, tá ligado? Mas beleza, aconteceu igual no anime agora, né? Eu consegui roubar a bola do Dreamo utilizando o Under Trap. Beleza, vamos interligar os passes. Lembrando que a gente tem aquela barra de objetivos ali embaixo, né? E a nossa primeira missão é encher aquela barra de objetivos.
O goleirão Zanou vai utilizar a Kenshin dele, né? Kenshin dele que a gente já conheceu no último vídeo, né? É o Jouki Rei Baron, beleza? Se não me engano, é sim a Kenshin, a mesma Kenshin do goleiro da Kidokawa Seishu, Minasu Level Go, né? Vamos lá então tocar aqui pro Fei. A minha intenção era utilizar o Mixi Trans. Será que eu vou conseguir? Eu tenho passado o Garo primeiro. Vou tentar passar então? Não. Garo conseguiu roubar, né? Ou Pepe conseguiu roubar. Lá vem o Dream ali, né? O Dream que é o principal, fora beta, né? Integrante desse protocolo Mega Ninten Zero. A gente percebeu aí pela partida do anime, né? Parece que o Dream é o Pepe supremo, né? Ele bate mesmo em todo mundo. É um bagulho absurdo. Aí, beleza. O passe aqui na frente pra Beta. Nossa, a Beta já chutou pro gol, cara. Não tava nos meus planos isso. Aí, beleza. Vamos lá, então. O chute da Beta especial, né? Chuta o comando 07. W Shoto. E vamos utilizar aí o Banning Cat, mas com certeza vai ser gol. Banning Cat é muito fácil, cara. Eu tava contando pelo menos com o Fence of Gaia, mas o Sangoku não tem o Fence of Gaia e muito menos a Burai Rando, né? 9-0 então pra equipe do Japão. Começou a partida no 8-0 já, tá ligado? Bagulho absurdo, mas beleza. Começou 8-0 e já estamos aí com 9 no placar. O Ishiki, eu coloquei a Kenshin nele, né? Só pra gente conseguir passar mais fácil da zaga deles. Mas como eu disse pra vocês, o nosso primeiro objetivo é ficar tocando a bola, né? E encher aquela barrinha ali embaixo. Vamos passar do Dream, então, com a força da Kenshin, né? Que não é tão alta assim, mas funcionou. Vamos lá. A Beta tá falando aí, pá, que agora vai começar, né? Agora vai começar o verdadeiro desespero. Beleza. Agora sim, hein? Agora a Beta se transformou em outra pessoa. E lá vem a Beta, hein? Koko no Megami. Nossa, cara. Koko no Megami Athena. Ah, mudou. E lá vem chute de longe. Chuto comando 07. W Shoto. Com Kenshin Amdo, cara. E agora? Se eu tomei pro chute normal, a chance de tomar pra Kenshin Amdo é muito alta. Por isso que eu nem usei Hisatsu Azar, né? E é gol. É isso aí, então 10-0 para a equipe do Japão. E segundo Kakuma, o Japão vai massacrando a equipe dos Estados Unidos. Meu Deus, hein? E aí o Andaba vai explicar para as garotas aí, né? Do que se trata a Kenshin Amdo. Fala que é uma vestimenta da Kenshin. Da armadura no usuário. Enfim. E ele fala e comenta, né, que o Tenma já conseguiu usar a Kenshin Amdo, porém. Ele não sabe se ele vai conseguir usar hoje, porque, não sei, tem um porém nesse o tema já usou a Kenshin Amdo. Vamos ver o porquê. Que isso, hein, cara? O tema não conseguiu usar a Kenshin Amdo, mas como assim, velho? A gente já usou bastante ela, já foi útil bastante pra nossa equipe, e o tema ficou bem frustrado, mas por que, velho? Por que a gente não conseguiu usar a Kenshin Amdo? O Majin pega esses Arc. Será? Mano, o que aconteceu, velho? O que aconteceu? Bom, vamos de tradicional mesmo, vamos utilizar aí o Kensei Lanceloto do Tsurugi, né? Será que a gente consegue chutar pro gol ainda? Tomara, hein? Vamos lá. Não, cara, o juiz apitou nos 30 minutos cravados e não deu tempo de chutar pro gol com o Kensei Lanceloto. E a partida acabou, pelo menos o primeiro tempo, em 10-0, mano. Em 10-0, então, pra equipe do Japão. Ai, beleza, mano. Tá, então, o Tenma bem chateado, né? Porque ele não conseguiu usar a Kenshin Amdo. E o Fei, ele tem uma hipótese por que o Tenma não conseguiu usar essa Kenshin Amdo. Segundo ele, era porque quando o Tenma conseguia usar a sua Kenshin Amdo, seu Majin Pegasus, em modo armadura, ele estava em uma condição de vários mundos paralelos ao mesmo tempo. Só que como as pendências, né, do clube de futebol da Raymond, ou seja, o Tsurugi já voltou para a equipe, o clube de futebol, né, já voltou ao normal, esses mundos paralelos do tema não existem mais. Então por isso ele ficou mais fraco, beleza? Então essa é a hipótese, eu acho que é a hipótese não, é a ideia correta para que... para explicar, né, essa
Enfim, cara, esse incidente aí da Kishin Abdo do tema. Ou seja, ele vai ter que ficar forte agora com o seu próprio treinamento pra conseguir utilizar mais uma vez a sua Majin Pegasus Arc em modo armadura, beleza? É, isso é uma perda imensa pra partida, cara, porque, mano, não vai dar sem Kishin, mano, não vai dar, é muito complicado sem Kishin Abdo. A força da Kishin Abdo é absurda. Lá vem aí o Ardo. O Ardo, se não me engano, que é o novo integrante, sim, do Protocolo Ômega, né? Ou seja, ele é meio que um dos porquês desse Protocolo Ômega Niten Zero. E aí o Kakuma vai narrando as pancadas que a equipe do Japão vai dando na equipe da América, né? Tá acabando com o pessoal da equipe dos Estados Unidos, né? Que no caso é a Raimon, beleza? Vamos tentar então usar o Zamisto do Kirino. Sem sucesso. Sem sucesso, o Eno passou tranquilamente e vai chutar pro gol. Provavelmente ele vai fazer o 11º gol, né? Não vou nem tentar defender. Vou deixar a bola passar porque tinha uma escritura ali em cima do personagem dele, né? E aquilo, se não me engano, é o Hyper Modo, né? O Hyper Modo é meio que a invulnerabilidade do personagem. Então nem adianta tentar pegar. Vou só gastar TP à toa, né? A Beta pergunta aí, quem é o Fei, cara? Quem é o Fei, né? Ela fala que não tem os dados dele, enfim. E aí o Fei vai explicar. Eu sou o Fei, né, mano? Vamos ver. É isso aí. É o Fei, né, mano? O Fei falou que ele... Tipo, o Fei é misterioso, cara. É misterioso lá no futuro. A gente não tá muito ligado nisso, porque a gente não tá ligado lá nos Paranauê do Eldorado, enfim. Mas o Fei também deve ter seus podres, cara, porque ele é muito misterioso, né, pro pessoal do Eldorado. Ele é meio que um agente X, mano. Ninguém conhece ele, tá ligado? E isso é meio, né, a gente fica com a pulga atrás da orelha. Quem é o Fei? Mano, quando tava no começo do anime, ninguém fez essa pergunta, né? Quem é Fei, cara? Quem é o Fei? Será mesmo que a gente tem que confiar nesse rostinho bonito do coelho saltitante? Não sei, cara. Sei que o Ardo vai chutar mais uma vez. E dessa vez, mano, eu usei o Burning Cat só pra ver se vai defender ou não. Só pra vocês terem ideia, o chute do Ardo foi menos de 100, só que na hora de eu defender ele já tava com 120 e poucos. Ou seja, realmente é o modo de vulnerabilidade do personagem. おっと、ここで審判団が中止を宣言。この試合は中止。サッカー親善試合がまさかの中止です。しかし、これはサッカーと呼んで良いのでしょうか? Doze a 0, galera. 12-0, e agora, cara? E agora? Não conseguimos mudar nada desse passado. Pelo jeito, o futebol vai ser proibido do mesmo jeito. Tá, então, uma frase épica, né, do Kakuma. Ele fala que como o japonês está envergonhado, né, com a partida de hoje. Ela falando que vai pegar o Fei, né? Vai aprisionar ele. Aí não dá, né? Modo de aprisionamento. Vixe, cara, é agora, mano. A gente vai ficar sem o Fei. E a Beta implementou meio que um modo de controle de mente ali, mano. A gente não sabe ainda como funciona. Mas ela não pode pegar o Fei, cara. E o tema também não vai conseguir ajudar, cara. Ele tá esgotado, tá acabado. Hum.
みんなの、こっちだ。アルノ博士、みんな急いで乗り込め。どうするよリーダー、このままじゃ逃げられちゃうよ。ベータ、目標変更だ。エンドを守るを封印せよ。イエス、マスター。みんな乗りました。ガンダム早く。よし、マムルさんの封印はうまくいっちゃってますから。é pessoal、então o Endo acabou se sacrificando aí pra salvar o Fei, né? E agora o tema fica desesperado, né? Porque ele tinha ali uma proximidade com o Endo, né, e tal, e aí ele fica sabendo que ele está naprisão, não lembro agora o nome da prisão exatamente, comprimida, né, prisão comprimida, alguma coisa assim, onde ele não pode se mover, falar, alguma coisa assim, né, então mudaram o alvo, né, foi o que o Toldo disse pra Beta, né, mude o alvo, capture o Endo Mamoru, e a Beta fez o que ele pediu, né, o seu master, né, o seu mestre pediu, enfim, então pegaram aí o Endo.E agora o tema falou, né, que vai atrás, vai atrás do protocolo Omega Nitten Zero, vai atrás da Beta. Só que aí tem um porém, cara. Os outros integrantes, tirando o Shindo, tirando o Shinsuke, tirando o Nishiki, tirando o Tsurugi, tirando o Tema, não querem mais jogar futebol, cara. Não querem mais jogar futebol, falou que já deu pra eles, eles não sabem por que estavam jogando futebol.Todo mundo mesmo, sem exceção, né? Hakuryu, Kageyama aí, né? Hakuryu, mano, o que eu tô falando, né? Hikaru, né? O Kageyama ali. O Kari, o Sangoku, senpai, enfim. Todos menos, curiosamente, ou não, né? Porque eu vou explicar pra vocês. Todos aqueles que não tinham queixins, ou seja, incorporações, ficaram desse jeito estranho, né? Não querem mais jogar futebol e aí desistiram mesmo, largaram o barco aí.Falando que não vão mais participar dessa luta contra o Protocolo Omega Nitten Zero. E aí o pessoal fica, por quê, mano? Por quê? Por que aconteceu isso, né? Principalmente a Aoi. A Aoi é a primeira que fica ali, fica se perguntando, né? Só que aí o Wandaba mata a charada. Ele fala que a Beta, né, naquele momento ali, antes do aprisionamento do Endo, ela utilizou, né, o controle de mente.E aquilo fez com que o sentimento pelo futebol fosse mudado, né? Tipo, o sentimento de, sei lá, alegria pelo futebol fosse mudado pelo de ódio, né? O Arno, eu acho que explica isso, né? E aí todo mundo fica, nossa, como que a gente vai fazer agora, né? E o Arno fala que possivelmente só se eles vencerem o Protocolo Omega Nitten Zero, né? Ou 2.0, ou seja, eles têm que vencer a Beta, cara.Pra fazer com que o resto do time de futebol da Rainbow volte ao normal. E ele disse também, né, ele precaviu aí o pessoal falando que se demorar demais, né, pode ser que o sentimento, né, esse novo sentimento pelo futebol, se torne o de verdade, né, o verdadeiro sentimento que eles têm, mas na verdade não é, né, mas enfim. Aí o tema fala, né, que a gente vai atrás deles, a gente vai treinar pra conseguir utilizar as queixins,E é isso, cara. O tema vai, então, falar pro resto do pessoal aí, né, que seria o Fei, o Tsurugi, o Shindo, o Nishiki e o Shinsuke, que eles vão treinar, né, eles vão atrás, sim, do Endo e também de derrotar a Beta pra fazer com que o resto do pessoal volte ao normal, beleza? Bom, galera, então é isso aí, beleza?A bateria da câmera tá acabando mais uma vez e eu vou me despedir de vocês rapidamente, beleza? Nos vemos então no próximo episódio, episódio número 6. Deixa o like, deixa o favorito. Por aqui eu ficando, se inscreva no canal pra continuar acompanhando a série, beleza? Falou então, galera. Um beijo, um abraço, até mais e fui!